Bom dia a todos. É uma alegria imensa estar aqui com vocês nesta manhã de domingo, né? Um dia que nós paramos aquela correria da semana, um dia que nós respiramos mais tranquilamente e assim podemos pensar um pouquinho na nossa vida, não é? Afinal, vocês perceberam que a segunda, terça, quarta, quinta, sexta vai acontecendo assim, né? As coisas vão acontecendo, os compromissos vão aparecendo, é a correria do lar, é a correria do trabalho, amigos, família, e tudo vai acontecendo. Então é importante que nós paremos um minuto, respiremos, pensemos na nossa própria vida, pensemos nessa nossa existência. E não é só num centro espírita que isso acontece, né? Nas demais religiões, cada um tem seu momento. Às vezes não frequenta a religião, às vezes no seu quarto, na sua casa, fazendo um passeio pelo parque. Mas esses momentos, eles são muito importantes. De a gente parar, oxigenar um pouco e fazer um balanço, como é que está indo a nossa vida? Como é que está indo a minha existência? É hora de se reunir em comunidade para a gente pensar juntos sobre isso, né? E num desses dias, na minha casa, conversando com meu pai que já tem certa idade e não consegue dominar as questões da internet, computador, porque ele nunca se interessou por essa parte, né? Mas nós, os filhos mais novos lá, a gente ajuda ele no que ele precisa. E certa vez ele queria ver uns vídeos no YouTube que ele gosta. E nós estávamos assistindo aquele canal Espírita, não sei se vocês conhecem, Amigos da Luz, já viram? É muito interessante, viu? Para quem gosta de ficar às vezes na internet, assistir vídeos, alguma coisa assim, é um canal espírita. Ele é regado de muito bom humor, então ele traz a doutrina espírita de um jeito muito bem-humorado. E certa vez nós estávamos assistindo um que falava sobre as preces. Um vídeo que falava sobre as preces. O vídeo trata com muito bom humor, ele vai falando alguns aspectos da prece, é muito interessante. Só que aí, ao final do vídeo, o meu pai lança a bomba dele para mim. Ele falou o seguinte: olha, filho, eu acho muito bonita as preces que vocês fazem. Nossa, acho bonita mesmo. Vocês colocam umas palavras bonitas, falam de um jeito diferente, e eu não consigo fazer isso. Eu não sei fazer prece. Ai, quando ele falou isso. Eu não sei fazer prece. Falei, pai, não fala assim, né? Existem maneiras e maneiras de fazer prece, mas cada um, do jeito que faz, está certo. Se foi o jeito que o senhor encontrou, essa que o senhor faz, se é o jeito que o senhor encontrou, está certo. Não tem um jeito certo de fazer preces. Um método, né? Um passo a passo. Cada um vai fazer a prece como achar melhor. Bom. Mas eu sei que eu fiquei com isso na cabeça, os dias foram passando, e eu achei interessante começar a pensar sobre essa questão das preces. E pensa aqui, pensa lá, acabamos fazendo uma palestra sobre isso, desenvolvendo, colocando, né, organizando as ideias, e estamos aqui hoje para conversar. Pensando lá atrás, né, pensando lá atrás, nós encontramos na doutrina dois termos diferentes: o estado natural e a lei natural. O que que é o estado natural? Perguntamos isso, aliás, Kardec perguntou isso para os espíritos. O que é o estado natural? O que é a lei natural? E aí, o estado natural é a forma natural das coisas. O estado de natureza. A forma como as coisas foram criadas. A forma como nós fomos criados, de um jeito simples, primitivo, pouco desenvolvido, não é? Esse é o estado inicial. Então, o estado natural é o estado inicial das coisas. Mas será que Deus nos criou para que a gente ficasse no estado inicial das coisas? Será que Deus nos criou para que a gente ficasse na parte primitiva da vida? Não. E como é que ele ia fazer para nos impulsionar para que saíssemos dessa faixa primitiva? Como é que ele faria para impulsionar desenvolvimento para as pessoas? Ele trouxe as leis naturais ou as leis morais, também conhecidas como lei de Deus. E essa pergunta vai aparecer lá na questão 776. Diz assim a questão: serão coisas idênticas o estado de natureza e a lei natural? Os espíritos enfaticamente responderam: não. O estado de natureza é o estado primitivo. A civilização é incompatível com o estado de natureza, ao passo que a lei natural contribui para o progresso da humanidade. Então nós precisamos entrar em marcha de progresso, sair da faixa da primitividade. Deus nos apresentou as suas leis. Na verdade, é a lei, não as leis. O Espiritismo trabalha nas leis, ou seja, vai fragmentar essa grande lei de Deus
para que a gente entenda, né? Vamos dividi-la, vamos fragmentá-la. E aí nós podemos estudá-la ponto a ponto. E estudando ponto a ponto, fica mais fácil para que a gente vá compreendendo o que cada aspecto dela quer dizer. Então foi o jeito didático que Kardec encontrou de nos apresentar essa grande lei para que a gente fosse entendendo parte por parte dela. E veja que interessante, né? Ele dividiu essas leis em 10. E elas aparecem lá no Livro dos Espíritos. Rapidamente, só para a gente lembrar quais são essas 10 leis. Então tem a lei de adoração, de trabalho, reprodução, conservação, destruição, sociedade, progresso, igualdade, liberdade. E a última delas que engloba 3 aspectos, que é justiça, amor e caridade. Mas é interessante que se a gente pegar o Livro dos Espíritos, a primeira lei que vai aparecer é a lei de adoração. Lei de adoração. Eu não sou de família espírita. Mais tarde, né, na minha juventude, eu conheci o espiritismo. E aí resolvi frequentar as palestras e comecei a estudar o espiritismo. E para isso, aqui a casa, né, por exemplo, o SEAC, assim como outros centros, oferecem um curso chamado COEN. Resolvi fazer esse curso. Né? Inclusive, o meu professor do curso está sentado aqui, né? O Francisco Amorim. Coitado, se ele soubesse que ele estava arrumando um carrapato encarnado, né, naquele dia. Não é verdade? Enfim. E aí comecei a fazer o COEN e começamos a estudar. Mas à medida que o estudo avançava, à medida que eu ia estudando, sei lá, estudando a lei de adoração, a própria palavra já me travou. Lei de adoração. Porque veja, o verbo adorar. Eu adoro chocolate, eu adoro passear, eu adoro isso, eu adoro aquilo. Mas será que a lei de adoração falava sobre isso? O que é adoração? Não é estranho? Lei de adoração. Ai meu Deus, como é que adora agora? Como é que eu vou fazer para adorar? O que é a lei de adoração? E outra, por que isso é uma lei? Por que Deus obriga, né? O meu primeiro pensamento foi muito estranho. Eu falei, por que Deus está obrigando a adorar? Lei de adoração, ah, é uma lei, eu tenho que adorar a Deus então? Isso já me causou um certo incômodo. Mas aí, estava começando, estava aprendendo. Aí vou até o Chico, ele vai me explicando, né? Foi assim por muito tempo e ainda é. E essa lei de adoração, eu fui compreendendo que a palavra adoração, ela queria dizer o início de tudo. Que significa relacionamento. A lei de adoração, ela aparece como primeira lei, porque é lei de relacionamento. Tudo começa com relacionamento. Por que que o amor do pai e mãe, eles crescem? Porque existe ali um relacionamento. Por que que o amor entre pais e filhos cresce? Porque ali existe um relacionamento. Por que que as amizades se fortalecem? Porque estabelecem um relacionamento. Por que que você passa a gostar do seu trabalho? Por que você passa a fazer o seu trabalho bem feito? Porque existe um relacionamento entre você e seu trabalho. Por que que você gosta dessa cidade? Por que que você gosta dos seus vizinhos? Porque vai nascendo um fortalecimento a partir do relacionamento. Então, por que que a lei de adoração é a primeira lei apresentada? Porque é a lei que vai introduzir todas as outras. É a lei de relacionamento. Lei de adoração, lei de relacionamento. E eles perguntaram, né? Os espíritos perguntaram lá na questão 649, em que consiste a adoração? E os espíritos foram nos dando um passo a passo, foram nos dando dicas. E eles responderam, adoração é a elevação do pensamento a Deus. Pela adoração, sua alma se aproxima da dele. Então, adoração é pensar nele. E aí, os dois vão se aproximando. Não é relacionamento isso? Quando nós pensamos, quando nós vamos nos aproximando das pessoas, das coisas que nos rodeiam. A lei de adoração, portanto, é isso. Estabelece a ordem de relacionamento. Bom, agora vamos lá para a dúvida do meu pai. Vai falar assim, olha, eu não sei fazer prece, eu não sei nem como é que faz uma boa prece. E parece que essa dúvida era muito comum, porque Kardec, lá quando estava codificando o Livro dos Espíritos, ele resolveu perguntar para os espíritos, e aí, como é que é? Como é que a gente faria uma boa prece? E lá na questão 658 do Livro dos Espíritos, ele fez a seguinte pergunta, agrada a Deus a prece? E olha o que os espíritos responderam, que interessante. A prece é sempre agradável a Deus, quando ditada pelo coração. A resposta é maior, mas vamos parar por aí por enquanto. Então veja, a prece é agradável a Deus quando ditada pelo coração. Começou aí a resposta para o meu pai já. Então a prece precisava de palavras bonitas, poéticas, declamadas, romantizadas?
Não. É aquela conversa que sai do coração. E toda vez que aparece coração, nós não vamos pensar no órgão pulsante que bombeia sangue. Nós vamos pensar daquela prece então que sai do íntimo. Aquela que sai lá do seu eu. E a resposta continua. Pois para Deus, a intenção da prece é tudo. É a intenção. Então não importa a forma como você diga. Se você vai usar uma música, se você vai usar um poema, se você vai ler algo que já está escrito, a intenção da sua prece é o que Deus está prestando atenção naquele momento. A intenção. E ele continuou na resposta, os espíritos continuaram. Assim, preferível para Deus é a prece que vem do íntimo, do que aquela prece que é lida, que por muito bela que seja, se for lida mais com os lábios do que com o coração. Eu digo isso porque às vezes, né, existe aquela prece pronta, que a gente lê, sabe, para cumprir tabela? Ah, eu vou fazer minha prece, então eu vou pegar e vou ler essa prece, e não reflete sobre o que está lá. E aí fica, ah, eu tenho que fazer a prece porque é minha obrigação, sabe, então eu vou ler isso aqui antes de dormir, e pronto. Qual foi a sua intenção? Sua intenção foi cumprir um protocolo aquele dia. Aí acabou lendo aquela prece, sem raciocinar sobre ela. Não veio do coração, veio de onde? Do lábio. E eles estão nos orientando, olha, é importante aquela prece que venha lá do seu íntimo, que venha de dentro de você. Na continuação da resposta, olha o que diz. Agrada-lhe a prece quando dita com fé, com fervor, com sinceridade. Mas não creais que o toque é do homem fútil, orgulhoso, egoísta, a menos que signifique de sua parte um ato de sincero agradecimento e verdadeira humildade. Ou seja, a prece, ela vai tocar quando ela vier acompanhada de uma revisão de postura. É aquela prece que faz uma pesquisa, uma autoanálise. E a gente vai pensando sobre o nosso eu. No que é que eu estou certo, no que é que eu preciso melhorar. Onde eu estou fraco, onde é que eu estou forte. E ele faz aqui, olha, eles colocam uma frase muito interessante. Sincero arrependimento. Ah, para fazer prece eu tenho que estar arrependido então? Vamos pensar um pouquinho sobre isso. Existe a palavra arrependido, muitas vezes, arrependimento, muitas vezes a gente relaciona, ah, eu sou culpado, eu estou sentindo uma culpa, eu estou sentindo um arrependimento, e a gente vai achando que é a mesma coisa. Quando, na verdade, essa questão de culpa e arrependimento tem uma distância grande. Se, de repente, a gente cometer um deslize e está se sentindo mal, existe uma diferença grande entre se sentir culpado e se sentir arrependido. A culpa, ela nos intoxica. A pessoa, quando ela se sente culpada, ela se sente derrubada, ela se sente prostrada. A culpa nos engessa, a culpa nos trava. Arrependimento é diferente. O arrependimento, ele exige uma análise da situação. Pensar sobre aquilo que aconteceu. E uma vez que pensou-se sobre aquela situação, entender onde é que acertou, onde é que errou. E o mais importante, o que é que precisa melhorar? Que passos eu posso dar para não repetir aquela situação? Isso é arrependimento. Então, enquanto a culpa nos derruba, o arrependimento nos impulsiona. Então, lá nas orientações, eles dizem assim, olha, é importante o arrependimento. Não você se sentir culpado. Não que eu me sinta culpado. Mas que vem aí nova postura, impulso novo. Culpa derruba, arrependimento nos coloca para andar de novo. Ainda avançando nessas perguntas, Kardec perguntou aos espíritos, mas qual é o caráter geral da prece? E os espíritos responderam o seguinte, a prece é um ato de adoração. Então se a gente trocar a palavra, nós vamos dizer, a prece é um ato de relacionamento. Orar a Deus é pensar nele, é aproximar-se dele. É pôr-se em comunicação com ele. Interessante, né? O que nós conversamos. Mas aí vem uma orientação impressionante. Há três coisas que podemos propor-nos por meio da prece. E aí vem louvar, pedir e agradecer. Quando eu estava estudando essa parte, aí apareceu esse novo verbo, louvar. E aí me travou de novo. O que é louvar? Como é que eu vou louvar na minha casa? Não entendia. Eu tenho que cantar alguma música, eu tenho que vestir alguma... uma veste específica, algum amuleto, alguma imagem. Como é que louva? Porque esse verbo começou a me travar. Aí, né, vamos para o Coen, vamos aprender mais um pouco e tudo mais. Louvar é reconhecer. É enxergar a ação de Deus. Por exemplo, olha aqui, esse domingo, né? Abrimos a janela de manhã. Que dia lindo que Deus fez. Um dia
que eu achei bonito, que eu sei que foi Deus que preparou. Pronto, louvei. Reconheci a ação de Deus. Estou louvando. Mas também, pessoal, se a gente abrir a janela e tiver aquela chuva, né? Ah, quem fez isso? Não, né? A chuva também é importante. Até aquele dia que nós achamos mais feinho, foi Deus que fez. Porque a chuva é um importante mecanismo hidrológico, é o ciclo hidrológico que faz a água andar, se distribuir para esse planeta, nos lugares que precisam. Então é a gente passar a enxergar a ação de Deus. Sabe aquele dia de manhã que você está reunido com a família, tomando café da manhã? Fala, nossa, que dia gostoso que Deus proporcionou. Pronto, ó, já vi a ação de Deus acontecendo, estou louvando. Então louvar é reconhecer, é dar o crédito, é enxergar a ação de Deus. Bom, então esse é o louvar. Nessa resposta ainda sugere, né, louvar, pedir. Pedir. Talvez esse seja o verbo mais complicado dessa resposta. Porque nós estamos aprendendo a pedir coisas para Deus. Quando nós fazemos preces e pedimos coisas, nem sempre o nosso pedido ele é acompanhado de justiça e caridade. Vou dar um exemplo para vocês. Sou professor de colegial. Primeiro, segundo e terceiro colegial do ensino médio. Então os meus alunos estão às portas do vestibular. E vocês sabem, né, na sala de aula, tem sempre aquele que estuda muito, estuda bastante. Aquele que devora livros, está na escola, está estudando, está em casa, está estudando. Aí quando ele quer descansar, ele vai assistir videoaula, sabe? Tem aquele que vai mais ou menos, né? Vai lá, estuda hoje eu quero sair. Ah, não quero estudar amanhã eu estudo, depois de amanhã eu estudo. E assim vai. Mas tem o Joãozinho, né? Sabe o Joãozinho? É aquele que não quer livro de jeito nenhum, é aquele que olha no do lado, é aquele que faz a colinha dele antes de entregar a tarefa, e assim vai. Agora imagine no dia do vestibular. As três mães levando o filho para fazer o vestibular. O que é que elas estão pedindo para Deus? As três. Né? As três. A primeira está pedindo, ah, meu Deus, que todo esforço, né, que ele teve seja recompensado. A segunda, ele estudou mais ou menos, meu Deus, ajuda. A terceira, ai meu Deus, faz um milagre para esse menino, para ele passar. Mas veja, todas as mães com seu sentimento materno estão pedindo a Deus que os filhos consigam, né, uma vaga na faculdade, na universidade. Mas olha só que interessante que poderia ser o pedido, por exemplo, das duas últimas mães, né? Senhor, desperta no meu filho a consciência da importância do estudo. Que ele entenda que o seu esforço, o esforço que ele faz hoje, renderá frutos amanhã. E que ele entenda que esse esforço dele hoje beneficiará ele e outras pessoas futuramente. Percebeu? A prece, nesse caso, ela vem com consciência, ela vem com protagonismo, não é façam por ele, ele tem que fazer por ele. Ele tem que fazer por ele. Lá na questão 114 do Livro dos Espíritos, pergunta, os espíritos melhoram? Sim, eles se melhoram. Então, por mais que às vezes o pai e a mãe queira que o filho se melhore, por mais que às vezes a gente queira que o outro se melhore, ele só vai melhorar quando? Quando ele quiser se melhorar. É o princípio da psicologia. É o psicólogo que muda o paciente? Não. É o pai e a mãe que muda o paciente? Não. Quem muda o paciente? Ele. Quando? Quando ele achar que deve. Ah, mas então a família não pode fazer nada? Pode. Pode dar motivos, pode dar razões, pode dar incentivo, motivação. Isso é muito importante também. Mas as nossas preces, então, quando nós vamos pedir, elas precisam vir acompanhadas de justiça e caridade. Precisam vir acompanhadas. Sabe aquele dia que você quer... Tá sem chover um tempão. De repente, você vai para a praia. Ai, tomara que não chova. Mas as outras pessoas estão esperando chuva. Ah, mas olha, não chove. Deus, não deixa chover hoje. Entendeu? Quando eu deveria... Senhor, que aconteça o melhor para todos. Do jeito necessário. Da forma como o Senhor achar que está certo. O que eu quero dizer é que nós estamos passando por essa fase de aprendizado. Uma vez aqui na mocidade, né, Chico, nós conversávamos com os adolescentes, e aí nós perguntamos, olha, se você pudesse pedir a Deus algo para ser feliz, o que é que você pediria hoje? E aí tinha um menino de uns 13, 14 anos, ele falou assim, ah, eu pediria 6 números. 6 números? É, o da Mega Sena. Por quê? O que era importante para ele naquele momento, com seus 13, 14 anos? Era ter acesso, era ter a renda, né, o dinheiro, para que ele tivesse acesso a tudo que ele queria, para comprar tudo que ele queria naquele momento, significava também conforto para a família dele.
Mas enfim, estamos todos aprendendo. Ele estava aprendendo naquele momento. Ele estava aprendendo. Mas veja, eu penso que se a gente perguntasse para alguém que tem mais experiência na vida, que já viveu muita coisa, e falasse assim para essa pessoa: o que é que você precisa para ser feliz? Eu acho que dificilmente ela responderia dinheiro. Eu acho. Dificilmente ela ia falar: olha, eu preciso de muito dinheiro para ser feliz. Até porque, se a gente olhar hoje na internet, na televisão, o que é que a gente percebe? Que muitas pessoas que acharam que o dinheiro e o poder eram o melhor caminho, hoje estão agoniadas. Não posso dizer que isso é uma regra, mas a gente vê muitos irmãos que estão passando aí por problemas terríveis, muito angustiados, porque enxergaram no dinheiro o caminho da vida. Ah, não precisamos de dinheiro, então deposita o seu na minha conta, é isso? Né? Já viram na internet? Ah, se dinheiro não traz felicidade, deposita o seu na minha conta. Também não é assim. Nós estamos num mundo material, não é? Nós estamos em contato, nós precisamos da renda para pagar nossas contas, precisamos da nossa casa e de outras coisas, né, que compõem o segmento humano. Mas nós não podemos permitir, por exemplo, que o dinheiro seja o carro-chefe da nossa vida. Tem uma música muito interessante que ela falava assim: olha, explique para o dinheiro de vez em quando quem é o dono de quem. Eu sou o seu dono, não você o meu dono. Então, quando nós pedimos coisas a Deus, nós precisamos aprender a pedir justiça, pedir caridade, não só para mim, mas para todos que estão envolvidos nas eventuais situações que nós estamos nos propondo na prece. Não é? Bom, e ela termina a resposta com o verbo agradecer. Agradecer. Porque às vezes a gente se empolga, vai lá, faz uma lista, né, de pedidos, parece que a prece é um saque, né, um serviço de atendimento ao consumidor. Olha, eu quero isso. É. Mas é importante voltar para agradecer depois. Ah, não vou agradecer. Eu pedi tanta coisa e Deus não fez quase nada do que eu pedi. É porque às vezes nós estamos esperando uma resposta daquilo que nós pedimos. Mas se a gente está aprendendo a pedir, nem sempre o nosso pedido foi feito da maneira mais correta. Mas você acha que é possível Deus ignorar a prece de alguém? Ignorar? Não, Deus age. E Ele sempre vai agir nos proporcionando aquilo que precisamos, e não necessariamente aquilo que nós desejamos. Porque a gente se confunde. Se confunde. Acha que Deus é aquela lâmpada dos desejos. Olha, eu quero isso, quero aquilo lá. E aí Ele nos ensina oferecendo o que nós precisamos. Ai, meu Deus, me ajuda a arrumar um bom emprego. E aí Ele não joga o bom emprego na sua mão. Ele vai jogar: olha, tem esse curso. Aí aparece um folheto na sua frente: olha, tem esse curso. Ah, meu Deus, ajuda as coisas aqui na minha casa. E de repente Ele faz a gente refletir que precisamos ter mais paciência. Então Ele não vem resolver problemas para a gente, Ele vem oferecer caminhos para a gente conseguir. Ele oferece caminhos. E aí, às vezes, a gente não enxerga o caminho e fica esperando o resultado pronto, e de repente o resultado pronto não aparece, e a gente fica lá: ué, Deus não me escuta. Deus não me escuta. Escuta. Ele escuta e age, mas Ele age conforme nossa necessidade e não conforme nossos desejos. Se muitas vezes nós fomos dormir com aquele sentimento amargo, sabe aquele sentimento amargo? Deus não me escuta, Deus não me atende. Atende. Tanto atende que Ele está lá trabalhando o tempo todo para que a gente seja feliz. Mas talvez são as nossas decisões que nos atrasam e nos distanciam dessa felicidade. Porque a gente está com foco em outra coisa. Mas continuando então, o estado de prece, né? Qual é o horário que a gente deve fazer prece? Tem algum horário chave? Tem algum horário correto para fazer prece? Nós dizemos que a prece, pessoal, ela pode ser feita na hora que você quiser, no momento que for mais conveniente para a pessoa, mas a gente diz que tem uns horários chaves, né? Um deles é antes de dormir. Por que antes de dormir? Tem alguém aqui que está vindo pela primeira vez no centro? Olha, eu vou contar uma coisa, o senhor não sai correndo, tá? Não sai, o senhor fica aí até o final, tá? Quando nós vamos dormir, e nós colocamos o nosso corpo físico em cima da cama, o nosso espírito está dentro do corpo. E aí o corpo dorme. Será que o espírito dorme também? É. Se a gente fizer uma conta rápida, uma conta simples, uma pessoa que segue as orientações, né, que a medicina nos propõe, que é dormir 8 horas ininterruptamente, se nós dormirmos 8 horas por noite, uma pessoa de 60 anos que tiver cumprido essas 8 horas diárias, sabe quanto ela vai ter dormido aos 60 anos? Por 20 anos.
Por 20 anos. Então, uma pessoa que dorme 8 horas por noite, aos 60 anos ela terá dormido 20 anos. Será que seria interessante para o nosso espírito ficar dormindo por 20 anos? Então, quem dorme é o nosso corpo físico. O nosso espírito, ele entra num estágio de desdobramento, onde ele permanece ligado ao corpo, mas ele consegue se projetar e desenvolver algumas atividades no tempo em que o nosso corpo está dormindo. Tudo bem para o senhor isso? Está tudo tranquilo? Uma vez eu falei isso numa palestra, numa cidade em Dois Córregos, e tinham algumas adolescentes, né, 14, 15 anos, que nunca tinham ido em nenhuma palestra espírita e resolveram ir aquele dia. Quando eu contei isso, uma olhava para a outra desesperada, a sobrancelha parece que tinha colado aqui em cima. Falei, calma, está todo mundo vivo, né? Isso acontece todas as noites e está todo mundo vivo. Mas para onde o nosso espírito vai? Ah, nosso espírito vai para onde o seu coração manda ele ir. Então, se eu sou uma pessoa afinada com o trabalho, o meu coração, os meus pensamentos, enviam o meu espírito para trabalho. Se eu sou uma pessoa muito afinada com os estudos, eu envio o meu espírito para os estudos. Eu posso ir conversar com parentes que já desencarnaram, posso ir vê-los. Posso ir ver pessoas que eu gosto muito, que não estão participando da minha existência atual. Mas eu posso ir para outros lugares também. E aí que entra o objeto de desejo da nossa existência. Se eu sou uma pessoa afinada, por exemplo, com bebidas, com drogas ilícitas, é para perto dos irmãos que também são afinados com bebidas e drogas ilícitas que eu vou. Se eu fico pensando muito em apostas, eu vou para lugares onde tem apostas. Se eu gosto muito de falar mal dos outros, eu vou para lugares onde pessoas falam mal dos outros. Quem direciona nosso espírito? O nosso pensamento. Me diz onde está teu coração que eu vou dizer para onde seu espírito vai. Assustou? Tô brincando. Então me diz para onde está teu coração que eu vou dizer para onde seu espírito vai. Portanto, é muito importante que a gente faça a prece antes de dormir. Porque nós vamos melhorando nossa vibração e as chances de... E as chances de que a gente tenha um contato melhor, um desdobramento melhor, aumenta. A hora que você saiu, eu falei assim, meu Deus, assustei ela. Né? Então, antes de dormir, fazer a prece, aumentam as chances que nós nos envolvamos com situações edificantes. Não é? Bom, tem algum outro horário-chave? A hora que nós acordamos. Por que a hora que nós acordamos? Porque nós temos um dia inteiro pela frente. Um dia inteiro. Então seria interessante que nós já fôssemos melhorando a nossa vibração. Vamos elevando o nosso pensamento para enfrentar todas as questões do dia. Todos nós temos uma série de probleminhas ou problemões para resolver durante o dia. A prece vai nos ajudar. Ah, mas e se eu fizer prece o dia inteiro? Como é que você faria prece o dia inteiro? Será que você ficaria o dia inteiro, ai meu Deus, ai Jesus, ai meu Deus, ai Jesus, ai meu Deus, ai Jesus? Aí você não está precisando de ajuda só espiritual. Não é? Vai parar o seu dia para ficar, ai meu Deus, ai Jesus. Então o Espiritismo nos apresenta o estado de prece. Aquele que você coloca o seu espírito em estado de prece. Como é que é o estado de prece? Veja, o padeiro que acorda às 2 da manhã para preparar o pão, para que o primeiro freguês, às 5 ou às 6 da manhã, receba o seu pão. Ele não levantou para trabalhar? Não levantou para cumprir uma função? Que faz com que toda a sociedade se organize também, com que toda a sociedade seja beneficiada? O padeiro está em estado de prece. Você levantou de manhã para cumprir suas funções? Está em estado de prece. Pegou um livro, está lendo, está aprendendo, está em estado de prece. Aquela mãe que acorda cedo, começa a fazer o café para o filho, preparando ele para ir para a escola, ela, enquanto o marido já levantou, está lavando a louça, ajudando ela a pôr a mesa do café da manhã, não é assim que acontece? A mãe vai fazendo, o marido também vai? É sim, gente, lógico que é. Estão em estado de prece. A criança que pegou sua mochilinha e está indo para a escola, está em estado de prece. É porque às vezes a gente acha que o estado de prece precisa ficar lá com as duas mãozinhas ajoelhado, falando, ai meu Deus, ai Jesus, ai meu Deus, ai Jesus. Não. Para estar em estado de prece, basta estar com o pensamento elevado e desenvolvendo funções que edificam esse mundo. Que faz com que a sociedade ande, que faz com que o trabalho aconteça, que faz com que tudo se organize e se desenvolva. Estamos em estado de prece. Nesse momento, estamos em estado de prece. Mesmo que a gente não esteja com a mãozinha falando, ai meu Deus, ai Jesus. Que é uma outra questão interessante. Será que toda prece fala de Deus ou Jesus? Já paramos para pensar? Será que para fazer prece, eu tenho que começar, meu Deus, ou ai Jesus, preciso?
Vamos pensar no dia do seu aniversário. O que é que as pessoas te falam? Parabéns, felicidades, saúde, paz. Precisou falar Deus? Precisou falar Jesus? Mas fez uma prece. Eu trabalho numa escola em que o diretor, toda vez que os professores estão sentados, antes do sinal da aula começar, então os professores estão reunidos lá na sala, e o diretor, ele fica lá junto conosco para nos dizer o momento de subir, né, para as salas de aula. E aqui numa das escolas que eu dou aula, tem um diretor que ele faz o seguinte, toda manhã, religiosamente ele faz isso toda manhã. Então ele vai lá até o interruptor, então deu o horário, ele bate uma vez no interruptor, a luz pisca. E ele fala assim, isso aí pessoal, então um bom dia para vocês, vamos trabalhar, vamos ensinar essas crianças com muita paz e tranquilidade. Bom dia. Ele falou de Deus? Falou Jesus? Não. Mas ele não sabe, ou sabe, né? E fez uma senhora de uma prece para todos os professores subirem para salas de aula para dar aula. Ele abençoou os 18 professores que estavam subindo. Estado de prece. Fez uma prece. É muito interessante que a gente reflita sobre isso, porque senão nós vamos ficando com a impressão que a gente não faz prece. Quando, na verdade, a gente faz prece o tempo todo, sem perceber. O meu pai lá, quando ele estava falando, eu não sei fazer prece, meu pai trabalha numa farmácia há mais de 30 anos. Ele adora conversar com as pessoas. E farmácia é assim, né? Você não vai na farmácia quando você está gozando de bela saúde, né? Às vezes você vai para comprar um cosmético, uma coisa ou outra. Mas ele recebe muita gente que está com dor, ele recebe muita gente que está com tratamento, precisando comprar remédio, né? E ele começa a conversar com as pessoas. A pessoa entra se queixando de dor e sai dando risada. Ele não sabe, mas ele está fazendo uma prece pela pessoa. Eu lembro uma vez, quando eu era pequeno, eu estava sentado lá, e chegou uma senhora que tinha que tomar uma injeção. E ele, com o jeitinho dele, vamos lá, né, tomar injeção. Não, não vai doer, prometo. Ela falou, não, vai doer, eu não quero injeção. Ele falou, tem um serrote, a gente pode cortar o braço. E não sente mais dor nesse braço aí, vamos pegar o serrote? Não, não, dá injeção. Deu a injeção, e ela falou assim, você falou que não ia doer, e doeu, você fez doer. Ele, não, eu falei que eu não ia fazer doer, quem ia fazer doer era a injeção. Eu estou só aplicando. E a pessoa ria, saía de lá dando risada. Ele fazia uma terapia com as pessoas ali, o trabalho dele fazia prece com as pessoas. Então lá no nosso trabalho, na nossa casa, a gente faz prece para as pessoas o tempo todo. Melhora a vida delas, estamos em estado de prece. Teve uma vez que perguntaram para a Madre Teresa, né? Um repórter chegou para a Madre Teresa e falou assim, irmã, a senhora faz preces? Ela disse, faço. Todo dia? Todo dia, todo dia. E o que a senhora fala para Deus? Eu não falo nada, meu filho. Eu só escuto. Aí o repórter pensou, agora eu pego ela. E o que é que Deus fala para a senhora? Meu filho, ele não fala nada, ele só me escuta. Como assim? Que prece é essa? É aquela prece onde ninguém precisa dizer mais nada. Já se entenderam. Não é? Emmanuel vem nos dizer isso. É muito interessante o que Emmanuel fala. Ele fala o seguinte, olha, Deus não conversa com a gente do jeito que nós esperamos, sabe? Que a gente coloca as mãozinhas, aí materializa uma garganta e ele fala, meu filho. Não, não vai acontecer isso. Se tiver acontecendo, precisa ver, tá, pessoal? O que está acontecendo aí? Mas Deus não fala assim com a gente. Como é que Deus fala com a gente, então? Através das pessoas e das circunstâncias. Através das pessoas que estão à nossa volta. Através das pessoas que cruzam o nosso caminho. Através das coisas que nos acontecem no dia a dia. E através das coisas que não nos acontecem no dia a dia. Que também é um senhor de um sinal. Concorda? Tanta coisa podia acontecer com a gente, não podia? É um recado de Deus. Tanta coisa não nos acontece. Tantas coisas nos acontecem. Recados. As pessoas que passam na nossa vida. Recados. Deus fala conosco. Através das circunstâncias e das pessoas. Kardec, seguindo suas perguntas, lá na pergunta 660, perguntou assim para Deus. Mas a prece torna o homem melhor? Porque ele já vinha entendendo, né? A importância da prece, como é que se faz, as três coisas que nós nos propomos na prece. Mas aí Kardec indaga, mas tudo bem, tá? Mas a prece faz o homem melhor? Faz a humanidade melhor? E olha que os espíritos responderam, sim, porquanto aquele que ora com fervor e confiança se faz mais forte contra as tentações do mal. Vamos fazer uma pausa. Se faz mais forte contra as tentações do mal. Onde mora o mal das pessoas?
Será que o mal mora lá fora? Onde que mora o nosso grande mal? Dentro da gente. São alguns pensamentos, algumas tendências, alguns vícios, algumas manias, algumas imperfeições que nós temos. Para cada imperfeição que nós teremos um sofrimento. Para cada imperfeição. O materialista, ele sofre muito pelo ter, porque ele esquece o ser. O vaidoso, ele sofre porque ele espera a admiração de todos que estão à sua volta. O orgulhoso sofre porque ele espera que todos o admirem o tempo todo e se ofende com muita facilidade. É aquela pessoa que vive se ofendendo. O egoísta, ele sofre porque tudo é para ele, tudo é eu. Então, para cada imperfeição, nós temos um sofrimento. E imperfeição é fortaleza ou fraqueza dentro da gente? É fraqueza. Qualquer imperfeição é uma fraqueza dentro da gente. Qualquer imperfeição é uma fraqueza. Então, quando nós dizemos que ele nos torna mais forte e nos livra das tentações do mal, ele nos fortalece exatamente nessa fraqueza que nós temos, nessa tentação, nesse desequilíbrio. É lá naquela imperfeição que ele vai nos ajudar. É lá naquela situação que ele vai nos fortalecer. Ele vai clareando nossa mente, ajudando a melhorar nosso raciocínio, mas, acima de tudo, ele mantém uma coisa muito importante: o livre-arbítrio. Ele não vai nos obrigar a ser assim ou assado. Sugere. Se a pessoa vai acatar, aí é com ela. Ele sugere. Mas ele vai lá nos fortalecer, então, naquilo que nós precisamos, naquilo que é a nossa fraqueza. E ele continua. Ele diz assim: Deus lhe envia bons espíritos para assisti-lo. E este é um socorro que jamais se lhe recusa quando pedido com sinceridade. Então, basta que nós façamos preces com sinceridade, com arrependimento, onde a intenção é tudo, e Deus designará bons espíritos para nos acompanhar. Naquela tarefa de amparo, de assistência, e vai resolver os nossos problemas? Os espíritos vêm para resolver os nossos problemas? Não. Os problemas estão aí porque nós precisamos resolvê-los. Perguntaram uma vez para os pedagogos, psicólogos, psiquiatras, o que é inteligência? Porque a gente achava que inteligência significava, né, ter um QI alto. Não era assim? QI alto. Né? Isso é inteligência. Não, isso é um indicador. O que é inteligência? Como é que a gente define inteligência? E eles responderam: é a capacidade de resolver problemas. E nós estamos num mundo que nós precisamos aumentar ou diminuir nossa inteligência? Aumentar. E como é que nós vamos aumentar essa inteligência? Tendo problema para resolver, exercitando-a? Ou no lugar onde não tem mais problema para resolver? No lugar onde tem problema para resolver. Então nós precisamos estar nesse mundo, porque é esse mundo que vai nos proporcionar os meios, os mecanismos, o instrumento para que a gente dilate nossa inteligência. Estar num mundo sem problema, nós já passamos por esse mundo. Era aquele quadradinho quando nós tínhamos 2 anos, que a mãe precisava fazer alguma coisa, e nos colocava ali, e a nossa preocupação era brincar. Um mundo sem problemas é um mundo infantil. Esse mundo que nós estamos é um mundo de problemas para resolver, porque significa aumentar nossa inteligência. Então, lá naquela prece que a gente está aprendendo a fazer, quando nós vamos fazer o pedido, ah, meu Deus, tira esses problemas da minha vida. Já pensou se ele atende isso? Já pensou se ele tirasse os problemas da nossa vida? A nossa inteligência não aumentaria, não dilataria, continuaria pequenininha. Quando, na verdade, o bom pedido seria: Senhor, me ajuda a pensar em meios, a conduzir de modo que eu possa resolver o problema, que eu possa resolver o problema. Percebeu como é diferente? Nossa, o Espiritismo, ele traz essa visão para a gente. Outras religiões, dentro de suas doutrinas, provavelmente também façam isso. Mas no Espiritismo isso ficou mais claro para mim, que nós somos os protagonistas. Nós somos os agentes. A evolução, embora acompanhada de coletividade, ela é individual. Eu não posso querer por você. Você não pode querer por mim, para que a mudança aconteça. Ela só acontece quando eu quiser, entendeu? Então é individual essa evolução. Né? Ainda nessas indagações, estou terminando, tá, pessoal? Como é que certas pessoas, ele perguntou, né, lá... Como é que certas pessoas que oram muito
são, não obstantes, de mau caráter, ciosas, né, ciumentas, invejosas, impertinentes, carentes de benevolência e indulgência, e até mesmo algumas vezes viciosas. Essa pergunta apareceu para ele, esse questionamento, quando ele falou assim: olha, mas eu vejo tanta gente, se apresse a tudo isso que você está dizendo, às vezes eu vejo tanta gente que reza bastante, fica lá em prece por tanto tempo, mas tem vício, é mau caráter, é ciumenta, é invejosa, não vê o bem nos outros, não faz o bem para ninguém. Por quê? A prece não está funcionando para eles, é isso? Olha o que os espíritos responderam: o essencial não é orar muito, mas orar bem. Essas pessoas supõem que todo o mérito está na longura, no tamanho da prece, e fecham os olhos para os seus próprios defeitos, para suas próprias imperfeições. Fazem da prece uma ocupação, um emprego de tempo, nunca, porém, um estudo de si mesmas. A ineficácia nesses casos não é do remédio, mas sim da maneira com que está sendo aplicado. Interessante. A prece, ela deve vir acompanhada de raciocínio e reflexão, de autoanálise. Santo Agostinho nos dizia: olha, toda noite, antes de dormir, eu pensava em tudo o que eu tinha feito no meu dia. Pensava nas coisas que eu poderia repetir, nas coisas que foram boas e nas coisas que eu não deveria fazer mais. Isso é autoanálise. Isso é um estado de prece que nos conduz para uma transformação positiva, para uma transformação edificante. O nosso travesseiro, ele é ótimo, né? Tem noite que ele é feito de plumas de gansos, não é? Mas tem noites, parece que tem pedra, não é assim? Principalmente se a gente tiver boleto, né, no outro dia, não é? Aí, meu Deus do céu. Mas então esse repousar é aquele momento que a nossa consciência senta do nosso lado e fala assim: e aí, meu filho, como é que foi o dia hoje? Vamos pensar um pouquinho. Às vezes a gente vira do lado e fala: não quero, e vira pro lado e tenta dormir, né? Aí ela vai lá do outro lado: vamos conversar, vai. E a gente fica pensando. Santo Agostinho fazia isso. E ele disse que esse foi um dos meios que mais colaborou para que ele melhorasse: pensar no que ele tinha feito e tentar não fazer no outro dia. Muito interessante isso. E orar pelos outros faz diferença? Orar pelas outras pessoas, será que faz diferença? Uma vez, Divaldo Franco, todo mundo conhece o Divaldo, ele é um espírita, médium, né, trabalha em grandes causas sociais. Ele estava contando o seguinte: que um dia ele estava no seu dia a dia, fazendo coisas, e ele pegou o jornal e viu que um menino de 19 anos tinha se lançado na frente de um trem. E ele, espírita, conhecia algumas situações, pensou: nossa, por que será que esse menino fez isso? E anotou o nome do menino no papel. E aí falou assim: acho que eu vou fazer preces por esse menino. E fez preces por ele por muito tempo, muito tempo. Porque ele conhecia a importância de se orar por outras pessoas. Eu não sei se vocês conhecem, o Divaldo, ele tem a mansão, ele tem, né, a mansão. Ele cuida da mansão do caminho, no Nordeste. Ele tem uma casa grande, que atende muitas crianças, capacita, né, faz um serviço lindo. E às vezes tem verba, às vezes não tem verba. Sabe como é que é assistencialismo social no Brasil? Tem dinheiro para tudo toda hora, sabe? Então ele estava um dia preocupado, e ele estava no quarto chorando. Ele estava muito preocupado. Porque ele não sabia como é que ele falaria com algumas crianças de alguns problemas de verba que eles estavam tendo. Estava triste com isso. E ele disse que entrou uma entidade no quarto e sentou do lado da cama dele. E disse que falou assim para ele: você está chorando? Estou chorando. Você não deveria chorar. E Divaldo é engraçado, não sei se vocês já viram. Ele falou: por quê? Eu sou feito aqui também, ó, de carne e osso, eu não posso chorar? Se eu não pudesse chorar, não tinha lágrimas, né? Não, não, você não pode chorar. Porque você veio nesse mundo para secar lágrimas, não para produzir lágrimas. E aí Divaldo falou: mas quem é você que está falando assim comigo? Por que está falando desse jeito? Eu sou aquele menino que se jogou na frente de um trem. E aquela situação ficou se repetindo por anos na minha vida. Eu me lançando na frente do trem. Todo dia aquele trem colidia comigo de novo. Toda hora eu sentia aquela máquina me esmagando. Mas quando você, na sua casa, pegava o meu nome do seu bolso e lia fazendo uma prece, a sua mão luminosa ia até lá e me empurrava da linha do trem. O trem passava do lado e não me acertava.
O trem passava do lado. Uma prece tirava a pessoa da linha de um trem. Uma prece impedia um trem de esmagar uma pessoa. A prece não ajuda? Ajuda. Certa vez, numa psicografia que nós recebemos, um senhor, perto de 70 anos, contava que ele tinha desencarnado. E que ele tinha chegado ao mundo espiritual apenas com um ferimento na cabeça, ele se lembrava de uma cirurgia, mas não sabia o que era. Mas ele chegou e estava numa casa linda, numa colônia muito bonita. E ele não entendeu nada. O que é que eu estou fazendo aqui? Que colônia? Que lugar é esse? E aí as pessoas vinham, cuidavam um pouquinho dele, não davam muita explicação, com o tempo foram explicando o que tinha acontecido, até que ele entendeu que ele tinha desencarnado. Ficou desesperado. De saudade da mulher e dos filhos. Desesperado. Queria voltar, queria estar com eles. Semelhante àquela história de André Luiz, sabe? Que a gente viu no nosso lar. Desesperado. Queria voltar a estar com os filhos. Não, porque eles estão desamparados, que eu preciso cuidar deles. Meu Deus do céu, eu preciso ir lá, me deixa. E não era a hora. As pessoas que estavam lá com ele, começaram a incentivar ele a cuidar da própria paciência. A aumentar a própria confiança que ele devia ter em Deus. E o tempo foi passando, o tempo foi passando. E aí ele via que não era todo mundo que desencarnava que já ia direto para essa colônia. Algumas pessoas, às vezes passavam por algumas zonas de perturbação, de acordo com o seu estado mental. E ele começou a pensar, por que que eu vim para cá? Não acreditava em nada, nem era tão assim, tão bom. Até que chega o momento que permitem que ele vá ver a família. Ele já tinha começado a fazer algumas conexões mentais. E ele foi ver a família e ele percebeu, ele lembrou que a mulher não saía das atividades sociais. Que os filhos viviam em estado de prece ajudando as pessoas, eram religiosos também e tudo mais. E que a mulher e os filhos tinham feito a prece da intervenção. Senhor, cuida dele que desencarnou. E o trabalho da família, os merecimentos da família, criaram uma força capaz de ajudá-lo e levá-lo para a colônia. Onde ele foi atendido. Percebeu a importância? E ele termina dizendo na psicografia, às vezes a nossa prece extravasa os muros do próprio espírito e atinge pessoas que a gente nem imagina. Esse é o poder da prece que nós temos. Eu sempre falo para as pessoas, olha, faz a listinha, uma listinha de nomes. Você não precisa ter uma lista imensa de pessoas que você vai fazer oração. Mas aquela vibração pelas pessoas em casa, a gente pode fazer antes de dormir. Ou ter algumas pessoas que a gente lembra constantemente. Não é verdade? Tem algumas pessoas que a gente pode fazer isso. Talvez um parente, um amigo. Ah, eu vi uma notícia no jornal, a gente pode estar tirando alguém da linha do trem. A gente pode estar tirando alguém da linha do trem. Então é importante que a gente comece a pensar nos outros, porque é uma forma de caridade, inclusive. E é uma caridade que está onde? Na nossa mão. Ali. Todo dia a gente pode fazer isso. Às vezes tem algum problema em casa, desentendimento entre os membros da família. Ah, os filhos estão brigando muito. Ah, às vezes o marido e a mulher está difícil de se entender. Ih, meu filho, o pai dele, nossa, está difícil. Faz a prece. Deus vai designar espíritos para ficar do lado deles. Para tirar aquela energia densa da ira, da raiva, da incompreensão. Vai deixar o coração e a consciência mais porosa para a energia da luz chegar. Melhorar o raciocínio. Fazer com que eles compreendam com uma visão mais clara as coisas que estão acontecendo. Mas é necessário que se faça a oração. É necessário que alguém coloque a intenção, o seu íntimo, humildade, fé, fervor, arrependimento, na prece. Para finalizar, um homem estava caminhando pela rua e ele viu assim uma placa. Loja dos Anjos, grande liquidação hoje. E ele achou aquilo muito estranho. Loja dos Anjos, liquidação hoje, ah, eu vou entrar, e entrou nessa Loja dos Anjos, entrou. Na Loja dos Anjos ele viu várias coisas, viu o preço, chamou um anjo e falou assim,
Tá tendo promoção hoje? Sim, tem uma liquidação. E aquele precinho ali? É aquele precinho ali. Nossa, e o que, que é isso? É tudo que você precisa para ser feliz. Tudo, tudo. Então você me vê, olha, eu quero sabedoria, eu quero paciência, eu quero paz, eu quero amor. Nossa, eu quero tranquilidade. Nossa, eu quero tudo, eu vou levar tudo. Quero um de cada. Ele se empolgou, quero um de cada. E o anjo falou assim, não, pois não, vou lá buscar. O anjo foi buscar e voltou com a mão fechada. Ele achou estranho. E o anjo disse assim, meu filho, estenda a mão. E ele estendeu a mão. O anjo foi com a mão em cima dele, abriu e soltou algumas sementes. O homem falou assim, não, o senhor deve estar enganado. Olha, eu pedi paciência, sabedoria, esperança, alegria, paz. Não pedi sementes. O anjo falou assim, meu filho, como é que você acha que Deus trabalha? Para quem que ele dá tudo pronto? Você quer paciência? Você quer paz? Você quer união? Cultive. Mas cultive. Todo dia. Cultiva. Essa sementinha vai germinar. Ela vai crescer. Lá no alto, ela vai dar alguns frutos. Todos esses frutos terão sabor de felicidade. Porque você cultivou. Porque você fez crescer. E é isso que vai te fazer cada vez melhor, cada vez mais feliz. São os espíritos que se melhoram. São as pessoas que desenvolvem trabalhos, que desenvolvem e melhoram a própria vida. Mas de onde vem essa decisão? De dentro. A prece vai nos ajudar. A prece tira os buracos e os obstáculos do nosso caminho? Ela tira? Não. Mas imagine que você tem um caminho escuro para passar. E já te avisaram, olha, esse caminho que você vai passar está cheio de buraco, pedra, pedaços de pau, e aí? E aí você faz uma prece. A prece acende um holofote aqui do lado. Ela não vai tirar a pedra, o buraco do caminho, mas ela vai iluminar o nosso caminhar. E aí nós vamos andar com mais segurança. Essa frase é de Emmanuel. Ela ilumina o nosso caminhar. Ela só vai nos fazer pessoas melhores à medida que nós tomarmos a decisão de ser melhores. Todos os dias. Um dia depois do outro. Mas olha, fazer prece também é hábito. Nós vamos precisar desenvolver esse hábito. Um dia é mais difícil, outro dia, mas quando a gente perceber, isso já virou uma constante. Então, que a gente ande com esses holofotes acesos. E que a gente faça a prece. Não fique pedindo para o outro fazer prece para a gente. Nós precisamos fazer a prece. Deus quer nos escutar. Vai lá bater um papo com Deus. Que hora? A hora que você achar melhor. O importante é cultivar o estado de prece. Que Deus nos abençoe hoje e sempre. Obrigado pela atenção. Até uma próxima oportunidade, viu?